Fala aí, pessoal, beleza? Paulo aqui com mais um vídeo de GTA 3. Vamos continuar nossa gameplay aqui, galera. Estacionar nosso táxi. Vamos estacionar nosso táxi aqui, ó. Tá bonito, tá estacionado. Tá estacionadinho. E vamos atender esse telefone público aqui. Vamos fazer as missões extras de Shore Island, a ilha que a gente liberou no vídeo passado. Use e abuse. Um trocadalho, é? The Ice dos Red Jackets. They come onto the streets and they got nothing but guns and spank on their minds. Nines is their tags and purple is their flag. And each day they rock their colors, it's another day the jacks look soft. I want you to show these punk-ass bitches how a real drive-by works. Take these nines off of here. Watch your back, though. There'll be jacks on the street who think you're trying to blast them, too. Beleza. A gente vai ter que tirar de dentro do carro aí, aparentemente, mano. Vamos pegar esse carro maluco aqui, então. Com o mouse selecionado, ao entrar no veículo, segure quadrado ou bola para mirar. Mate 20 Purple Nines em 2 minutos e 30 segundos. Quem são os Purple Nines? Esses caras aqui? Tá, é os de jaqueta roxa mesmo, velho. Cara, por que vocês estão me atirando, velho? Só porque eu meti bala em vocês? Vou meter bala em geral, mano. Vou meter bala em geral, velho. E o esquema, mano, tava colocando ali. Nossa senhora, o cara doidão. É que a gente precisa fazer isso aqui pra mirar, mas não precisa realmente, mano. Porque isso eles melhoraram a questão da gameplay um pouquinho, tá ligado? Pelo menos um pouquinho. Então, já é algo, já é algo. Cara, esse... Mano do céu, esse pessoal da rua tá me enchendo o saco. Que é isso, cara? Meu Deus, caraca, mano, quanto dinheiro esse cara dropou, velho. Mano, ele dropou muita grana, velho. Tô zoando não, velho. Meu Deus, tem muita gente atrás de mim. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu, cara! Meu Deus do céu, cara! Que loucura foi essa, cara? Meu Deus! Cara, tem um negócio da polícia aqui, um bribezinho? Aí, ó. Pegamos um bribezinho, pelo menos, já dá uma aliviada. Que loucura, meus amigos. Falta apenas 3, mano. É porque tá roxo aquilo ali, velho? Aê, missão cumprida. 10k pro bolso. Primeira missão do The Ice, concluída com sucesso. Vamos para a segunda. São missões rápidas, geralmente, galera. Então, se vocês puderem, deixa aquele like maroto aí. Se inscrever no canal, agradeço demais. Exterminador do bagulho. Tá bom, cara. Vamos lá. A gente tá sem o nosso táxi que a gente deixou estacionado ali, por incrível que pareça. Eu vou pegar esse carrinho aqui, cara. Desculpa, meu senhor. Seu chapéu é muito bonito, mas eu preciso pegar o seu carro emprestado. Vamos lá, galera. Fecha a porta, mariquinha. Vamos lá. Caraca, velho. Sinceramente, eu não esperava bater ali não, velho. Às vezes a batida vem forte, tá ligado? Olha aqui uma van do Toys, mano! Será que a gente vai ter que usar os brinquedinhos mesmo? Bugs restantes. Use os bugs de controle remoto para destruir carros fortes. Aperte para detonar. Tudo bem, mas cadê os carros fortes, velho? Ah, eles estão longe pra caramba, velho. Agora que eu vi que marcou no mapa.
Vamos dar uma olhada aqui. Tá, a gente já tem um ali desse lado. Então, vamos lá. Vamos lá, galera. Usar o bugzinho. Eu não posso bater na roda de carros também, porque senão vai explodir, tá ligado? Tem que tomar um pouquinho de cuidado. Mas vai dar tudo certo. E a gente tem que destruir três com quatro bugs. A gente pode errar um, então. É basicamente isso, né? Yes! Coisa gostosa. Ah, eu consigo pegar um atalho aqui, mano? Olha os caras brigando aqui, velho. Um deu um soco na cara do outro e falou: não, calma aí, galera. Não vamos se socar, não. Doideira, velho. Vamos lá, né? Atalhinho maroto. É isso! Atalhinho maroto, galera. Eu passo por baixo isso aqui? Não, por baixo eu não passo. Sempre bom saber, né, galera? Cara, eu não sei por onde eu vou pra. Eu acho que eu tenho que subir aqui por cima, né? Vamos subir pra garantir, mano. Que eu acho que ele tá lá do outro lado da ponte, ó. Vai ter que subir mesmo. Missãozinha doida, cara. Trabalhando pro The Ice. Literalmente, né, galera? O cara liga num telefone público. Caraca, mano, quase deu ruim. Quase que eu bati na roda. O cara liga de um telefone público mandando você explodir carros de gangue. Você vai explodir, tá ligado? Natural. Natural, tá ligado? Você não conhece o maluco. É o The Ice, pô. Olha lá um aviãozinho. Totalmente normal, né, a situação. Tá. Nossa, essa área aqui me dá pesadelos, velho. Da missão que a gente fez no vídeo retrasado ou passado. Vídeo passado, cara. Pesadelos, guys. Pesadelos. Real, mano. Carro forte destruído. Missão concluída com sucesso, cara. E vamos de vanzinha mesmo, hein? Vamos de vanzinha mesmo. Vamos pegar um atalho maroto aqui, cara. Vamos pegar um atalhão. Olha aqui, velho. Caraca, mano, da hora demais. O famoso atalho, né? O famoso, famoso. Vamos lá. Para mais uma. Bomba relógio. Tá bom, né, mano? Vamos lá. Tô correndo pra lá, velho. Por aqui mesmo, mano? Pelo visto, sim, né? A gente tem que cuidar pra não bater também, então. Vamos. Vamos. Será que dá bom aqui, gente? Caraca, mano, parei o carro no ar aqui, velho. Insano. Por que que eu fiz isso? Eu não faço a mínima ideia. Eu não faço a mínima ideia, velho. Vou ter que dar toda a volta igual aqui. Meu Deus. Pior que esse capôzinho aqui enche o saco, velho. Caraca, mano! Mas que foi isso? Nossa, vai explodir o carro. Vai explodir o carro. Vai explodir, velho. Tenho que cuidar mais que minha própria vida agora. Mano, esse carro. O furgãozinho tá doidão. O furgãozinho tava doidão, mano. Ia dar zebra ali certo, velho. Mano, era certo que ia dar zebra. Não, nossa senhora, não tinha nem dúvida. Por isso que eu explodi logo.
Vamos lá, vamos fazer um bagulho certo agora que a gente perdeu muito, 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 muito. Que isso, cara? Foi uma batidinha, a barra encheu na metade. Uma batidinha que nem culpa eu tive, tá ligado? Nem culpa eu tive, velho. Vamos lá. Amanhã da sacolinha. Mas eu vou pegar um atalho aqui, guys. Eu vou pegar um atalho, mano. Eu vou descer esse morro aqui. Aqui, ó. Tranquilo descer esse morro? Não parece ser tranquilo, mas não vai descer. Aí, ó. Descemos tranquilo. Caraca, mano. Que é isso? O cara... Mano, o cara capotou o carro, velho. Os malucos dessas van aqui, ó. Essas van aí, ó. É tudo psicopata. Tudo psicopata. Bora. Acelera, caramba. Acelera. Nossa senhora. Os caras ficam se cortando na frente. Isso, Limousine. Vamos que vamos. Gostei de você. Beleza, dá pra ir. E tempo é suficiente, né, mano? 4 minutos e meio ainda. Dá até pra ir com bastante cuidado e você chega a tempo. Nossa, olha o bug lá no horizonte. A gente tá indo aí pra primeira cidade do game. Agora só o problema é se eu achar os... os malucos que vai meter bala chumbo em mim, velho. Aí eu tenho um problema. Aí eu tenho um problema, cara. Meu Deus. Tá bom assim? Conserte o carro. Ai, caraca, tem que consertar o carro antes. Claro, senão os caras vai descobrir. Mas aí zerou o tempo. Zerou o tempo, zerou tudo, guys. Não sei, mano. Tô desconfiado. Cara, pior que eu bati só no final, né, velho? Mas que azar, cara. Foi muito azar isso, mano. Foi só no finalzinho a batida. Leve o carro de volta. Ele precisa estar em bom estado. Ah, tá. A gente tirou a bomba relógio, né, cara? Agora a gente vai levar lá de volta. Entendi. Eu podia ter usado o spray lá da outra cidade, né, cara? Porque com certeza eu vou bater no meio do caminho aqui, velho. É muito pequeno o túnel. É minúsculo demais isso aqui, cara. Mas agora eu entendi a missão de verdade. Eu não tinha entendido ainda que a gente ia voltar com o carro. A gente só levou pro cara tirar a bomba. Ué? Mas vocês são os maníacos, velho. Meu Deus do céu. Ah, mas vai dizer que não tem um spray nessa cidade aqui? Tem spray sim, mano. Claro que tem spray, né, velho? Você não imagina. Vou chutar o balde agora, velho. Vamos que vamos, vamos que vamos. Acelera. Isso é muito ruim, velho. Muito carro, mano. Muito carro enchendo o saco, tá ligado? E agora começou a chover ainda pra ajudar a situação aqui. Beleza, estamos chegando.
Pegamos. Sprayzinho. Pay and Spray, the one-stop auto shop. Já estraguei o carro de novo, né? Por que não? Tem outro lugar pra me sair aqui, velho. Tá difícil ali, mano. Garrafamento. Eu não sei se eu consigo sair ali, cara. Sem... Aqui, ó. Vamos, rapaziada. Dificuldade, cara. Caraca. Vamos lá, agora só tem que cuidar o carro, mano. Senão eu tenho que voltar todo o caminho que eu fiz aqui. Cuidar direitinho, cuidar direitinho. Missão chata essa aqui, hein, mano. Nossa, missão chata, velho. Ah, não! Não! Não, essa batidinha aí, cara, não! Ah, galera, eu ia entrar ali no acostamento. Não, mano, missão muito chata, velho. Pelo amor de Deus. Como de sair à frente, caraca. Nossa, cara, fiquei nervoso agora. Caralho, que coisa ridícula, velho. Não deixa eu nem dar ré em paz, velho. Pelo amor de Deus, pessoal. Pelo amor de Deus. Vamos se esforçar agora, hein? Pelo menos não tá chovendo agora, né? Facilita um pouquinho. Quase nada, mas ajuda um pouco. Vamos, rapaz. Vamos, rapaz. Vamos, rapaz. Vamos entrar por aqui, ó, gente. Porta um caminho bacana. É isso que eu queria fazer antes. Saia do veículo. Missão concluída. Cara, mas isso aí foi um sacrifíciozinho, hein? Olha os caras se metendo chumbo aqui, velho. Tô louco, os caras se odeiam, mano. E me odeiam também. Eles me odeiam também. Meteram bala em mim. Que isso? Vai explodir, mano. Vaza, vaza, vaza. Só corre. Só corre. Deus abençoe, cara. Pelo amor de Deus, o bagulho vai explodir. Vamos lá. Eu acredito que essa aqui seja a última missão do The Ice, né? Do telefone aqui, mas vamos nessa. Corrida do Tesouro. Yo, a Federal Reserve flight just smashed down at Francis International. There's platinum all over the strip. Get a car and snatch up as much as you can. Drop the bling off at one of my garages. This platinum is mad heavy and it'll slow your wheels down some. So make regular drop-offs at the garage. Entendi. Acho que entendi. Pegue um veículo. Vamos pegar esse aqui mesmo, que é grandão. Temos 6 minutos. E vamos lá, vá para o local onde o carregamento está. Acho que a gente vai entender mais a missão quando a gente chegar lá, né, galera? Mas acredito que a gente tem que ir pegando o carregamento aí de prata, platina, sei lá, eu. Vamos pegar um atalho aqui não, velho? Não tem, né? Essa curva aqui é mó chata, velho. E entregando esse carregamento. Não sei se a gente consegue pegar tudo de uma vez. Mas exatamente quantos que a gente tem que pegar? Também é um mistério pra mim, né? Também é um mistério pra mim. Vamos lá, a gente vê na hora. I'm hot tonight.
Pô, cara, tiraram música dessa rádio, não é possível, só toca as mesmas, velho. Que isso, mano? Caraca, velho. Lentão, mano, mas dá bom, hein? Não, relaxa, meu amigo. Relaxa, vamos entregar lá o pacote. Tá lento pra caramba. Mas tá tudo certo, a garagem aqui do lado. Eu peguei pacote pra caceta, velho. Nossa, ele não freia. O carro não freia, mano. Número 2, vamos botar na número 2 aqui, ó. Que isso, galera? 19. Vamos pegar mais, vamos pegar mais. Caraca. Qual rua que era mesmo? Ah lá, ó. Os carregamentos aqui. Cara, eu acho que é pra pegar o máximo no tempo possível, né? Acho que é pegar o máximo no tempo possível aqui, velho. Não tem muita lógica além disso. Aqui eu tenho um problema. Aqui eu tenho um problema. Eu não deveria ter me metido aqui no meio. Vai, polícia. Não, polícia. Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, cara. Pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus. Sai fora, polícia. Não me enche o saco, velho. Não me enche o saco. Negócio feio. Horrível, horripilante. O carro não dobra, velho. O carro não dobra, galera. Missão cumprida, 25 mil pro bolso. Beleza. Mano, o carro não dobrava, velho. Que loucura. E a polícia querendo me matar, velho. Não dá pra acreditar num negócio desse, cara. Não dá, mano. Não dá, não dá, não dá, não dá. Travou o carro ali. Eu achei que ia dar pra passar. Patifaria, patifaria. Mas deu certo. Deu certo, galera. A gente tá com uma grana preta nesse jogo aqui, eu não sei nem como é que gasta isso, velho. Porque não tem casa pra você comprar. As armas pra você compra, mas tem munição suficiente. Não precisa, né, ficar comprando toda hora. É doideira total, mano. Eu vou pegar um atalho, hein? Não vou não. Ou vou sim. Vou pegar um atalho, hein, cara? Meu Deus, vai explodir! Vai explodir! Sai do carro, sai do carro, sai do carro! Tô vivo! Tô vivo! Deus abençoe o poder do GTA, velho. É isso que eu digo, galera. Nossa, polícia, não me atropele. É isso que eu digo, mano. Outras pessoas, as pessoas vivem várias vezes, né? Eu aqui como Cláudio, dessa vez, vivi mais uma vez. Pode ter certeza. Vamos lá pra, quem sabe, última missão. Caindo na porrada. They agreed to go toe-to-toe. A gang of them against two of us, or rather, two of y'all. I join you, but I ain't due for my parole here for another 3 months, know what I mean? O cara vai dar batalha, mano, na lutinha.
Vamos olhar uma lutinha aqui, é isso mesmo? Uma luta na brincadeira, 10 minutos de porrada, sem perder a amizade. Vamos lá então, né? Vamos lá então, minha galera. Olha o psicopata da van aí. Eu já vou passar aqui, ó. Já vou passar ali, já pego o colete, tá ligado? O cara vai vir com porrete mesmo? Yo, I said you was coming. There are rules. Bats only. No guns, no cars. This is a battle for respect. You cool? Let's go crack some skulls. Tá. Where do you think he is? E aonde é que a gente tem que ir, cara? Nossa, é lá no Quinto dos Infernos. Eu achei que o cara queria me bater, mano. Eu fui pegar o colete, vocês viram? Eu fui pegar o colete ali, eu achei que o cara queria me bater, velho. Doideira, velho. Vamos lá, então. Mas não é dois contra dois, não, cara. Tem uma gangue me esperando lá, velho. Tem muito quadradinho nesse minimapa aí pra ser dois contra dois. Ah! Tá de sacanagem, né? Entrando no mato aqui ainda. Nossa! Receita pra dar merda aqui, velho. Receita pra dar merda aqui, gente. Que isso, cara? Tem que bater tudo na moral mesmo? Que isso, cara? Detona geral, mano! Eu sou um psicopata! É o Negan aqui, galera! É o Negan! É o Negan neles! E aí, meu querido? É o Negan neles, mano! Tagarela, missão cumprida! Calma aí, cara, eu vou matar você também, meu querido. Calma aí, volta aqui. Volta aqui. Você participou dessa patifaria, seu corno? Bastão no currículo. Meu Deus, velho! Que é isso aqui, mano? Eu tirar uma. Ó, momento thumbnail aqui, galera. Bota o taco pra cima, Tommy. Tinha que aparecer, mano. Difícil, galera. Tinha que ter um modo foto nesse jogo aqui, né? Que não botaram. Cadê o modo foto, Rockstar? Cadê? Ah, os caras já tá sumindo tudo. Ah, patifaria. Perdemos aí o momento. Galera, se vocês curtiram aqui o vídeo, fizemos as missões aí do The Ice. Vamos lá gravar o jogo agora também, salvar o jogo. Se não dá uma zebra, né? Mas olhando aqui as estatísticas, a gente tá aí com 48% de conclusão do game. E apenas 65 de 73 missões, né? A gente tá terminando as missões e o game ainda tá em 50%. Isso é bizarro, mano. Mas deve ganhar bastante porcentagem aí nos saltos únicos, em outras coisas aí do game, né? Mas enfim. Gente, manda aquele like maroto, se inscreva no canal se não tá inscrito ainda. A gente se vê na próxima com mais um jogo, mais um vídeo. Valeu. Até mais.